Olá, feliz dia, um dia abençoado para você que acompanha o Modo Feliz de Viver na internet. Há mais de 10 anos, a verdade Homem Filho de Deus tem sido divulgada na TV. E como presente para você que hoje em dia assiste ao programa a qualquer hora, em qualquer lugar, via internet, disponibilizaremos esses 10 anos de acervo para aproximá-los cada vez mais da imagem verdadeira da vida. Que tal? Todo dia um programa do nosso acervo numa tela perto de você. Entre em contato conosco no 0800-770-2600, de telefone fixo, e de celular no 0 operadora 11 5074-4180. Você também pode acessar o site www.sni.org.br e participar das nossas redes sociais. Ó, mas não fique somente no virtual não, estamos esperando você em nossas reuniões. Que esse programa ilumine sua vida. Muito obrigada. Olá, um dia abençoado para você que está aí assistindo o Modo Feliz de Viver. E atenção, corações aflitos, mentes inquietas e todos que estão à procura de paz. O que vem aí é para vocês e para todos que desejam dias mais amenos. Confira as manchetes do programa Aceite Onoye, o Modo Feliz de Viver em Harmonia com a Natureza. Muito obrigada pela sua participação. E hoje, o preletor Enio Masakihara aponta os caminhos mais curtos até a felicidade com uma dica infalível. Tenha uma vida harmoniosa. A partir de hoje, vivo em harmonia com tudo e com todos. Não reclamo mais do meu carro, da minha casa, do meu trabalho, do meu salário, de pessoas alguma. E você vai pôr sua alma para dançar ao embalo das harmoniosas notas musicais do hino sagrado Habitantes da Terra. Fique conosco e sirva-se à vontade de um banquete espiritual que tem uma palestra envolvente, um momento musical e mais um monte de atrações que com certeza vão encher sua casa de muita paz. O amor tudo cura. Traz exemplos verídicos que mostram qual é a espécie de amor que salva as pessoas de todos os sofrimentos. Com assuntos profundos esclarecidos com palavras simples, essa obra ensina, por exemplo, como transcender o karma. Por que se consegue superar o karma? Porque o homem é originariamente filho de Deus, perfeito, harmonioso, dotado de liberdade absoluta. Se você deseja adquirir este livro, basta você ligar 0800-770-2600, acessar o site www.sni.org.br/livraria virtual ou numa sede da CityOnE mais próxima de você. Sabe o que mais machuca uma pessoa? Não são os outros, mas a dureza do seu próprio olhar. Pessoas críticas demais, que não têm espaço no coração para admitir que os outros também erram, acabam por sufocar a gente. Por isso, aqui vão dicas preciosas para que você tenha uma vida harmoniosa. Na palestra do preletor, Enio Masakihara. Alô Pará, Ananindeua, Belém, Santa Isabel, Vigia, Castanhal, nosso muito obrigado a todos vocês aí e de todas as cidades desse belo estado do Pará, nosso muito obrigado por assistirem o programa da Seixion, né? Esse modo feliz de viver e hoje é seu dia de sorte. Olha, para você que está em casa agora assistindo a Seixion, né? É o seu dia de sorte, duas boas oportunidades para você ainda ser mais feliz. Primeira, ligue agora, 0800-770-2600, nesse telefone, ligando agora, se você ainda nunca ligou, você vai receber de graça, na tua casa, uma revista da Seitonê. Então é só ligar e receber esse presentaço da Seitonê, que é uma das três revistas publicadas mensalmente pela Seitonê do Brasil. E a segunda boa coisa para você, nesse mesmo telefone, ligue e você tem acesso então à literatura da Seitonê, onde tem
então uma reunião da Seitonê, onde tem um domingo da Seitonê esperando por você, todos os domingos das 9 às 11 da manhã, nas sedes da Seitonê espalhada pelo Brasil. Então ligue, se informe, olha, eu quero participar do domingo da Seitonê, aonde que tem um domingo da Seitonê? Então é só ligar e participar de uma das atividades da Seitonê. E o assunto de hoje é para você, ó, que está em casa agora, está meio jururu, não anda muito bem, então hoje o assunto é harmonia. Tem muitos casais, tem muitos, é só ele e ela, duas pessoas, marido e mulher, só os dois, e vivem, ó, brigando, às vezes até fisicamente, às vezes verbalmente, às vezes mentalmente, às vezes tudo isso junto, ainda crescido de pinico na cabeça do outro. Meu Deus do céu! E depois algumas pessoas ainda falam assim pra gente: predator, eu quero ser um grande empresário. Eu já falo logo, né, para essas pessoas, não seja não. Se dois, você já briga, imagina se tiver 50 funcionários lá, pelo amor de Deus. Pode ser um grande empresário sim, mas primeira coisa, seja um grande empresário dentro da tua própria casa. E um grande empresário dentro da tua própria casa é aquele que mantém, entre aspas, essa empresa chamada Família Tal, uma empresa em perfeita harmonia. E quando tem uma perfeita harmonia, tudo começa a dar certo na vida. E uma empresa assim, há prosperidade. Onde casal vive brigando, onde pais e filhos vivem brigando, ali não tem prosperidade. Pode até ganhar dinheiro, mas não vai ser feliz. Às vezes tem dinheiro, mas tem doença, tem outras coisas ruins. E às vezes, né, não tem doenças, mas também não tem dinheiro, não tem sucesso, tudo que faz não dá certo, os amigos vão embora e assim por diante. Que tal então começar a pensar hoje? A partir de hoje, onde eu estiver, a harmonia vai se restabelecer. E se na minha família tem lá o meu tio com a minha tia brigando, vai ser o último dia de briga deles. Porque a partir de hoje, eu sou instrumento da harmonia. Eu sou instrumento de Deus para manifestar a glória dele aqui também dentro da vida do meu tio e da minha tia. Se tem um amigo que está brigando com uma amiga ou com outro amigo, também isso vai acabar, porque a partir de hoje eu vou ser instrumento da harmonia. Se eu não conseguir até eles, pelo menos eu vou ligar para eles, eu vou falar para eles: ó, meu amigo, assista o programa da Seitonê, vive em harmonia, que esse é um dos segredos para que você seja feliz de verdade. Na página aqui 54, diz assim, né, que tem muitas pessoas, mas tem muitas pessoas que vivem em desarmonia. Falta de harmonia no lar, falta saúde na família, falta expansões nos negócios e assim por diante. É tudo em decorrência da falta, na verdade, do viver feliz e do viver bem dentro de casa. Porém, ele fala aqui também, né? Isso ocorre pela seguinte razão. Quando tinham visão materialista e eram tolhidas pelas leis da matéria, ocorriam rupturas ou conflitos por motivos pessoais, antagonismo ou hostilidade pela divergência de interesses. Por que que então tem quedas? Por que que aparecem doenças? Por que que tem conflitos? Tudo isso aparece. Por quê? Ocorre pela seguinte razão. Olha só. Quando tinham visão materialista e eram tolhidas pelas leis da matéria, ocorriam rupturas ou conflitos por motivos pessoais, antagonismo ou hostilidade pela divergência de interesse e não conseguiam viver em harmonia. Mas quando passaram a ter visão espiritualista, segundo a qual Deus é a fonte e o centro de tudo, desapareceu da vida delas toda espécie de atritos, divergências e incompatibilidades. E foi alcançada a grande harmonia, em consequência tudo passou a transcorrer bem, sem sofrer nenhum contratempo, tal qual uma embarcação que avança de vento em polpa. Por que que vivem conflitos? Pelas leis criadas aqui neste mundo, onde diz assim, tem que ser assim.
Eu falei para você ser assim. Eu falei para você fazer assim. Eu falei para você não ir. Eu falei para você também não comprar isso. Eu falei para você que isso não presta. Eu falei que estava muito caro. Eu falei que você ia se arrepender. Tudo isso são leis que criam desarmonia. Porém, quando você transcende essas leis, que tem que ser assim, essa lei, por que você não fez assim? Essa lei, por que você não comprou? Por que você comprou? Mas manifesta, então Deus, aí então tudo melhora. Tudo começa a se transformar. Que tal então, amigo, que está aí agora, jururu, está triste. Recebeu uma notícia aí não muito agradável, que tem alguém que não está bem aí do seu lado. Levanta a cabeça. Levanta principalmente os olhos. Olhe para o alto. Enxergue Deus. E deixa Deus ser o centro da tua vida, da tua família, da tua empresa, dos teus negócios, que tudo começa a melhorar. Se assim ainda não conseguir fazer por enquanto, ligue no 0800-770-2600, se informe onde tem uma série da Centionê para que você vá até ela e peça uma orientação pessoal. Diga lá para o preletor da Centionê: olha, eu estou passando por essas dificuldades, meu marido está com um problema de saúde assim, minha esposa está com depressão, meu filho não quer estudar, ou ainda tem um sobrinho que entrou no caminho das drogas, ou droga, viu? Né? Entrou no caminho das drogas, o que eu faço? Ligue 0800-770-2600 e se informe. Eu preciso falar com o preletor da Centionê, aonde que tem. Essas consultas são inteiramente grátis. Inteiramente grátis. Caso mora muito longe, não tem nenhum projetor perto da sua casa, alguém vai te recomendar. Escreva ou mande seu grilo pela internet, que alguém vai estar te respondendo também. E você vai perceber que tudo pode melhorar quando você está disposto a permitir que Deus seja então o centro da tua vida, do teu lar, e tudo então começa a dar certo. Quando começarem, olha só, tem pessoas, olha que interessante o que ele fala aqui, tem pessoas que estavam numa pendura danada, tem pessoas que viviam numa desgraça danada, aí por exemplo, vai num movimento religioso, seja qual ele for, e começa a vida a melhorar, por exemplo, parece que, nossa senhora, que bom, a minha vida está melhorando cada dia mais, porém, passados-se alguns anos, 2, 3, 5, 10, para muitos parece que a vida estabiliza e para outros até cai. E é claro que tem gente que continua crescendo. Mas por que que estabiliza? Por que que cai? Olha só. Quando começarem a receber graças, quando começaram a receber graças fenomênicas que surgiram sob o aspecto material, elas ficaram empolgadas com isso e sem perceber acabaram recaindo na visão materialista. Como é verdade, né? Alguém está doente, reza que é uma maravilha. Dia e noite. Vai na missa, vai na Centionê, vai nos cultos da manhã, faz de tudo. Né? Lê salmo, lê sutra sagrada, lê Bíblia, lê tudo tem direito. Um dia, dois dias, passa a noite inteira. Quando viu que está quase bom, já diminui o ritmo. Aí depois lê uma vez por semana, depois uma vez por mês, depois uma vez por ano. Aí depois quando dá, vai perceber assim, caramba, eu estava lá em cima, onde eu estou hoje aqui embaixo? Por quê? Porque quando precisou, aí fez a parte, orou, agradeceu, né? Ajudou, e assim por diante. Quando começa a receber, parece que vai abandonando, abandonando, abandonando. Então, que tal, a partir de agora, começar a mudar? Página 56 do livro aqui, ó. Assim se concretiza o amor. Lembrando mais uma vez, é só ligar no 0800-770-2600 e receba aí, ó, de graça da Centionê, uma revista da Centionê. E aí então a tua vida pode melhorar muito. E lembrando que é uma revista só por pessoa. E também nesse telefone você pode adquirir o livro Assim se concretiza o amor. Então se você conhece alguém que não anda muito bem no relacionamento, se você conhece alguém que não vai no bem das pernas, como diz o outro, no lado financeiro, sugestão, viu? Ligue
ou entra no site www.sni.org.br, encomenda um livro desse e já manda no endereço dessa pessoa que está precisando melhorar a vida financeira, está precisando melhorar o relacionamento, está precisando curar de alguma enfermidade. Então, a sugestão, mande. É um dos melhores remédios espirituais, ó, do planeta. O livro Assim Se Concretiza o Amor. E também, através desse 0800-770-2600, liga agora, ó. Você que está em casa, liga, dá uma ligadinha. Olha, estou assistindo o programa da Seitanet, estou gostando pra caramba. Já é o milésimo programa que eu assisto. Ave Maria, assisto todo dia. E ainda não ligou? É sem vergonha, né? Liga agora, 0800-770-2600. E é só dizer assim, né, para quem te atender: eu quero também colaborar com o programa da Seitanet. E as pessoas vão passar todas as instruções para você, como se tornar um mantenedor do programa da Seitanet. Diz aqui, ó, página 56. Quando ocorre infortúnio, fracasso ou doença, devemos perceber que se trata de um processo de desintegração das ilusões, proporcionando como uma oportunidade para alcançarmos o despertar espiritual, conhecendo mais a fundo a verdade. Me enrolei todo aqui, não. Meu Deus do céu. Então vamos de novo. Quando ocorre infortúnio, já ocorreu com você, é? Está ocorrendo, é? Pode ficar tranquilo, viu? É só oportunidade, olha só. Quando ocorre infortúnio, fracasso ou doença, devemos perceber que se trata de um processo de desintegração das ilusões, proporcionando como uma oportunidade para alcançarmos o despertar espiritual, conhecendo mais a fundo a verdade. Que maravilhoso que é isso! Como Deus é bom! Até aquilo que aparentemente parece ser ruim, é oportunidade. Oh, a doença é uma oportunidade agora. Até a pobreza, até o sufoco é uma oportunidade. Que tal então começar a pensar assim? Tudo é oportunidade. Ou seja, sabe quando você tem que levantar um pouquinho antes do horário? Ou mesmo no horário, às 7h20 da madrugada, assim? Você coloca lá um despertador. Chega naquela hora, o despertador toca. Ali é para você apenas acordar. E essa oportunidade que também está sendo dita aqui muitas vezes, dá para ser entendida assim. Quando aparece, por exemplo, um fracasso, uma doença, uma desgraça, é uma oportunidade para você se despertar também para a harmonia em casa, no trabalho, na escola, no relacionamento com pessoas, com a natureza, com o dinheiro e assim por diante. Então são apenas oportunidades. Explicando assim ainda de outra forma. Puxa vida, protetor, eu estou doente, o que, que eu faço? É só se harmonizar. Se harmoniza com Deus, com você mesmo, com o seu pai, com a sua mãe. Se harmoniza com os seus familiares. Então, aparentemente a doença é apenas para te dizer, você não está vivendo em harmonia. Mas, protetor, a minha vida está um fracasso. Também não é o fracasso, não é o que Deus quer para você. Mas, de uma certa forma, parece que apareceu um fracasso na tua vida, apenas para você também despertar. Eu não sou fracasso, sou filho de Deus, eu sou sucesso. Eu não sou um fracasso jamais, eu tenho capacidade infinita, tudo eu posso porque eu estou com Deus. E quando assim entender, então, tudo começa a melhorar. Então, que tal hoje, então? Deixa aí, ó, para você mesmo determinado. A partir de hoje, vivo em harmonia com tudo e com todos. Não reclamo mais do meu carro, da minha casa, do meu trabalho, do meu salário, de pessoas alguma. Porque a partir de hoje, a minha vida é sucesso. Vem ser feliz com a gente, porque nós estaremos sempre aqui de braços abertos, esperando por você. Muito obrigado, um beijo no coração de todos. Muito obrigado e que Deus abençoe a todos. Muito, muito obrigado. Para você que nasceu para ser feliz, para você que nasceu para viver bem, para você que nasceu para o sucesso, olha o que a Seitanet do Brasil lançou para você, livro Princípio Básico da Felicidade. E logo aqui no prefácio, olha só, a felicidade não é algo que conseguimos por meio de nossas intenções humanas, mas sim bênçãos que recebemos de Deus.
bênçãos que recebemos de Deus. E como nós vamos conseguir isso? Por mais que alguém acumule bens materiais, se sua alma carece de nobreza, só conseguirá extrair de sua riqueza coisa de natureza impura. Então, dica do programa da Sejuné para você que já é feliz, mas pode ser mais feliz, pode ter mais sucesso. Livro Princípio Básico da Felicidade. Como ter esse livro em casa? www.sni.org.br/livraria virtual. Ou então ainda pelo telefone grátis, pelo fixo 0800-770-2600. Se for do celular, 0-11-5074-4180. Então, Princípio Básico da Felicidade para você. Muito obrigado. As composições musicais da Sei Tchonoiê não produzem apenas prazeres aos ouvidos. Nossos hinos são fontes de onde bebemos a imortalidade e visitamos o nosso próprio aspecto divino. Acompanhe agora o hino sagrado Habitantes da Terra. Fundação Grande Harmonia, mantida pela Sei Tchonoiê do Brasil, atua nas áreas social e educacional no Centro de Educação Integrada de Maracajaú. Na Escola Seimar, na cidade de Maxaranguape, no Rio Grande do Norte, que atende a 283 alunos. E na creche Paraíso Jardim Cerejeiras, com 26 crianças matriculadas em Atibaia, interior de São Paulo. Essas instituições estão mudando a história de alunos, famílias e comunidades, através da prática da educação da vida. Antes elas eram rebeldes, sabe, assim, aquela de criança que não queria ouvir ninguém, né? E hoje eu senti que mudou, porque aqui na fundação, aqui não é só uma escola, aqui é uma mãe de família. E a gente sente que esse amor, né, esse carinho, esse respeito, junto com a parte educacional, a parte técnica, que eu acho que faz o trabalho diferenciado que a gente vê aqui. Então tudo me emocionava aqui. Então é difícil você falar momentos assim, porque tudo aqui é especial. Aqui a essência do amor aqui é muito grande. Você sente assim a tranquilidade aqui, tudo aqui você sente. É
Essa aproximação que transforma famílias começou a melhorar toda a comunidade. Os governos locais afirmam que nas localidades onde as escolas estão, os índices de violência diminuíram, o que as torna uma referência para as secretarias municipais de educação. Por isso, pedimos seu apoio para que essa obra continue e cresça. Faça parte da campanha Adote Essa Ideia e, por um valor quase simbólico, faça parte dessa história e ainda sinta a alegria de receber a gratidão do aluno que for beneficiado por sua doação. Mais informações, fone 0 operadora 11 5014-2237, pelo e-mail educadores@sni.org.br ou no site www.sni.org.br/educadores. Jogar seu ânimo lá pra cima é a razão de existir do programa Seite Onoye, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Muito obrigada pela sua participação, um abraço apertado na sua alma, viu? E pode ter certeza que tudo aquilo que você está aí mentalizando de bom para você, para os seus familiares, para a sua empresa, para com os seus vizinhos, os seus familiares, pode ter certeza que Deus estará encaminhando as respostas para você colocar em prática tudo isso e com certeza vê-las concretizadas, tá bom? De que maneira? Olha, quem ora põe vontade de sorrir nas pessoas, no amanhecer e até nas paredes, pois tudo ao redor se impregna da paz que ela carrega. Por isso, capricha aí na concentração para o nosso momento de oração. Oração para eliminar o medo, a desconfiança e os maus hábitos. Dentro de mim existe a verdade. Por isso, jamais cometo erros. Dentro de mim existe amor. Por isso, estou em harmonia com tudo e com todos. Dentro de mim existe a vida de Deus. Por isso, sou plenamente saudável. Neste momento, domino completamente a desconfiança, o medo, o hábito de apontar os erros alheios e a tendência de reincidir nos mesmos erros. Sou dono de meus desejos, emoções, hábitos e principalmente de meus pensamentos. Não sinto atração nem tentação alguma por fatos negativos. Por isso, recebo em herança o reino de Deus. Herdo o reino do amor, o reino da alegria, tomo posse de todas as coisas boas do Pai. Agradeço a Deus Pai por me legar todas essas coisas. Muito obrigado.